5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Bon dia, tudo bem? ブラジルの皆さん、こんにちは。JAXA 宇宙飛行士の野口聡一です。本日は私の友人であるポンテス大臣のご参加もいただき、このような機会にご挨拶させていただいて大変光栄です。マルコス・ポンテスとは1998年から NASA で一緒に訓練しておりました。アミーゴ・ポンテス、ポンテス大臣の、ご協力のもとに日本、ブラジル両国による宇宙分野での連携が今後促進していくことを心から期待しています。ブラジルと日本は緊密な関係にあり、昨年は外交樹立125年を迎えました。宇宙分野においても連携事例があり、今後もアミゴ・ポンテスの協力のもと日本、ブラジル両国による宇宙分野での連携が促進していくことを心から期待しています。ブラジルには約200万人の日系社会があり、日系社会の皆さんには110年以上にわたり勤勉で実直でブラジル社会の高い信頼をつかんだと伺っています。ブラジルと日本は地球にいると反対側に位置して物理的な距離は遠く感じると思いますが、宇宙にいると両国の繁栄していてとても近く感じます。今後もブラジルと日本が親しい関係であるためにも日系社会のさらなる発展を期待しています。またブラジルにおいて日本文化が流行しているとも伺っています。日本に対してさらなる関心を持ってほしいと思っています。最後に、現在は新型コロナウイルスの感染拡大が世界中で続いていると思いますが、我々はクルー全員で相談して搭乗する機体にレジリエンスと名前を付けました。レジリエンスとは困難から回復する力などの意味があり、新型コロナウイルスで苦しむ世界が元に戻るための力になりとのなりたいとの思いを込めています。ブラジルにいる皆さんにも大変な状況が続いていると思いますけれども、私も宇宙で挑戦を続けてますので、何か一つでも良いので一緒に新しい挑戦をしてください。それでは一緒に頑張っていきましょう。Meu caro amigo Soichi Noguchi, Marcos Pontes falando aqui do Brasil, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações. Essa é a minha nova função aqui como ministro, mas eu confesso que eu tenho uma saudade enorme do nosso tempo trabalhando no programa espacial. Eu queria, antes de mais nada, parabenizar pelo trabalho que você tem feito dentro do programa espacial com a Estação Espacial Internacional também, e isso é muito inspirador para todos os jovens. Nós temos no Brasil milhares de jovens sonhando com a carreira de astronauta, sonhando com o programa espacial, e certamente o seu trabalho na estação é parte dessa inspiração que todos eles têm. Eu queria aproveitar, né, e dizer que nós temos aqui conosco, nesse momento, para essa mensagem para você, o nosso embaixador japonês aqui no Brasil. Vou pedir para o embaixador falar algumas palavras também, né, para esse momento tão especial em comemoração ao Dia da Astronomia. Ora, sou Akira Yamada, embaixador do Japão no Brasil. O astronauta japonês Noguchi, que atualmente está a bordo de Estação Espacial Internacional, e o ministro Marcos Pontes estiveram juntos no programa de treinamento de NASA. E esta coincidência nos levou a elaborar vídeo mensagem do espaço para o povo brasileiro. Nossos dois países, Japão e Brasil, mantemos relações amistosas e cooperativas de longa data. E, nesse sentido, gostaríamos de promover a cooperação na área de ciência e tecnologia, como, por exemplo, a cooperação espacial, para aprofundar ainda mais os laços entre os dois nossos países. Embaixador, o senhor pode ter certeza que, da parte do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, do governo brasileiro, do governo Jair Bolsonaro, nós temos todo o interesse de não só manter a nossa cooperação, quanto ampliar essa cooperação, tanto na formação de cientistas, no desenvolvimento de pesquisas e no desenvolvimento de tecnologias conjuntas. Eu queria pedir
também para a Michelle, né, que ela faz parte da Agência Espacial Brasileira, para falar algumas coisas aqui para o nosso, nosso astronauta japonês que está lá, meu amigo, na Estação Espacial. Obrigado, ministro. Obrigado, ministro, pelo convite, né? Em nome do presidente da EB, Carlos Moura, é um prazer participar aqui. E, principalmente, nós gostaríamos de parabenizar todos os profissionais pelo Dia Mundial da Astronomia e também todos os entusiastas, né? A astronomia é uma das ciências mais antigas e nós temos um entendimento hoje do dia, da noite, das marés, justamente por esses profissionais que trabalham há muito tempo com esses fenômenos, com essa área de estudo. E nosso ministro aqui pôde observar em primeira mão a beleza, né, dessa ciência durante o tempo que ele passou na Estação Espacial Internacional. Brasil e Japão têm um histórico de cooperação na área espacial há muito tempo. O lançamento do nosso satélite Serpens foi realizado pelo módulo Kibo japonês da Estação Espacial Internacional. Nós temos realizado conversas, principalmente na área educacional, para o desenvolvimento de atividades científicas e educacionais, e nós temos plena certeza de que nos próximos anos essa cooperação vai se aprofundar e diversos projetos serão desenvolvidos com a parceria entre os dois países. Muito obrigado. Obrigado, Michelle. Aliás, só para lembrar que eu trabalhei no meu tempo, né, no Johnson Space Center, eu trabalhei no setor da Estação Espacial Internacional com o módulo japonês, o módulo Kibo. Né, eu fui muitas vezes a Tsukuba. Né, então, um abraço também a todos da JAXA, né, que estão nos assistindo. E Soichi, de novo, obrigado, parabéns pelo seu trabalho. Né, e estamos juntos. Né, espero um dia se encontrar pessoalmente para conversar sobre tudo isso e inspirar mais jovens. Obrigado, parabéns. Boa tarde a todos. Sou Akira Yamada, embaixador do Japão no Brasil. Ministro Pontes e astronauta Noguchi, muito obrigado pelas mensagens. Fiquei muito emocionado em ver de perto a profunda amizade dos dois, mesmo com a distância entre a Terra e a estação espacial. Acho que podemos dizer que essa reação de vocês representa justamente a reação entre o Japão e o Brasil. Desde o sucesso do lançamento do primeiro satélite japonês, OSMI, através do foguete ERI-4S, em 1970, o Japão está engajado com a exploração espacial por cerca de meio século. Até agora, o Japão lançou inúmeros satélites e sondas e possui uma das mais altas taxas de sucesso em lançamento no mundo. O satélite meteorológico Himawari. O satélite de observação do efeito estufa Ibuki, GOSAT, que monitora mudanças no meio ambiente. O sistema de satélite Quad Zenith Michibiki, que fornece informações de posicionamento. O satélite de observação de Terra Daichi, EIRUS, para detecção precoce de informação de desastres. Então, o uso de satélites no Japão tornou-se extremamente diversificado e contribuído para resolver problemas de escala global. Além disso, o Japão está engajado no desenvolvimento dos satélites de pesquisa científica espacial para explorar a fronteira espacial. E, no ano passado, foi bastante notificado o retorno à Terra da sonda Hayabusa 2, que colheu a amostra do asteroide Ryugu a 300 milhões de quilômetros distante da Terra, para elucidar a origem e a evolução do sistema solar e da matéria-prima da vida. Ainda, o Japão desenvolveu o veículo de carga não tripulado Konotori como meio de transporte para levar experimentos à Estação Espacial Internacional. Nesse sentido, não há dúvidas de que o Japão possui presença marcante no mundo da exploração espacial. O Japão e o Brasil realizaram até agora várias ações de cooperação no âmbito de exploração, como, por exemplo,
em fevereiro de 2015, o nanosatélite desenvolvido pelos institutos brasileiros e denominados como AESP-14 foi lançado a partir de módulo experimental japonês Kibo. Em junho de 2009, o Japão introduziu um sistema que possibilita a análise territorial independente da situação meteorológica por meio do satélite de observação de Terra Daichi, ou seja, EIROS, em prol de monitoramento de desmatamento ilegal na região amazônica, e apoiou tecnologicamente a interpretação das imagens obtidas. E, a partir de agora, numa nova etapa de cooperação de monitoramento, iniciaremos o projeto de detecção e previsão de desmatamento ilegal por meio do satélite radar e da inteligência artificial. Com base no acordo de cooperação nipo-brasileira em ciência e tecnologia, celebrado em 1985, os dois países vêm discutindo a cooperação no âmbito especial no Comitê Conjunto de Ciência e Tecnologia. Nós estamos em tratativas para a realização do Comitê no Brasil. Por outro lado, não é mais o governo que comanda a exploração espacial, mas está mudando para a era em que seja realizada através de cooperação entre o setor privado e o setor público. Pretendemos dar apoio necessário para que empresas de ambos os países possam cooperar na exploração espacial e criação da inovação. A cooperação entre Japão e Brasil no campo da ciência e tecnologia possui potencial ilimitado, assim como o universo. Ansejo por futuro brilhante, no qual a exploração espacial de ambos os países lidere o mundo. Muito obrigado. Domo arigatou gozaimashita.